Olá pessoal, tudo bom? Sejam bem-vindos ao canal Organize Sem Frescuras. Ter uma hortinha em casa é uma delícia, né? Mas às vezes, por falta de espaço, a gente acaba deixando essa ideia de lado, né? Pra quem adora ter um temperinho em casa ou decorar um cantinho de casa com algumas plantinhas, hoje eu trouxe uma ideia muito fofa de uma mini horta para você colocar em qualquer cantinho aí na sua casa. Aqui em casa eu fiz uma hortinha com meus temperos preferidos. Eu adoro cozinhar, então eu acho bacana ter uma hortinha em casa para pegar aquele temperinho fresquinho e para dar um up assim na nossa receita, né? Essa ideia, gente, é uma ideia muito simples de fazer, é uma ideia assim gastando pouco, porque você vai utilizar uma caixa de papelão, vai reutilizar aqueles potes de vidro em conserva. Então nesse vídeo eu vou mostrar como que você pode fazer a sua mini hortinha feita de caixa de papelão. Veja só! Tem essa caixinha que eu guardei da Páscoa. E ela estava num cantinho esquecida. Mas você encontra esse modelo de caixa em lojas de embalagem. Ou se você quiser também, você pode reutilizar caixas de uma altura mais baixa, que lembre uma bandeja. A ideia é que essa caixa fique parecendo um metal. Então para isso eu vou usar um spray de uma cor prata metálico e eu vou pintar toda a caixa. Eu vou usar aqui aqueles famosos potes de vidro. Eu vou descartar a tampa e eu vou fazer uma bordinha com tinta spray para dar um charminho. Para demarcar essa bordinha, eu vou passar o plástico filme e vou deixar só essa bordinha de fora. Eu vou usar tinta spray prata metálico, que é um prata que lembra metal mesmo, e vou passar só nessa bordinha. Depois que secar, é só você tirar o plástico e fica um resultado bem bacana. Quem gosta de plantar? Eu adoro, é uma terapia, né? Então agora você vai plantar as suas plantinhas, suas flores ou seus temperos preferidos. Então você vai pegar o pote, eu vou encher mais ou menos até a metade de mini cascalho que você encontra em floricultura. Eu vou colocar mais um pouquinho de terra preta e aí é só você colocar as mudinhas dentro. As mudinhas você encontra facilmente em floricultura e custa baratinho. Para finalizar, é só você colocar pedrinhas brancas em cima. Charminho todo especial na nossa mini hortinha, eu vou identificar essa caixa utilizando papel contato preto fosco. E para fazer a bordinha da etiqueta, para deixar um acabamento mais bonito, eu vou usar aqui palitos de churrasco. Eu vou cortar 4 palitos para formar um retângulo. Depois eu passo a tinta spray e colo na frente utilizando a cola quente. Você pode fazer esse processo antes de pintar a caixa, fica muito mais fácil. Mas como eu tava testando aqui as etapas, ficou dessa forma. Mas para você ganhar tempo, você já pode colar esse retângulo de palito na caixa crua mesmo, e depois você só vai passar a tinta spray. Você pode identificar os seus temperos. Nesse caso eu usei palitos de churrasco, rolha, eu cortei a rolha no meio e passei em volta da rolha washi tape, que nada mais é do que adesivo colorido. Mas se você quiser, você pode escrever diretamente na rolha. Olha só que fofo, gente! Está aí mais uma ideia criativa, fofa, original e melhor, gastando pouco. Eu espero que você tenha gostado dessa ideia, espero que você faça lá na sua casa. Depois você posta lá no seu Instagram, coloca a hashtag Organize Sem Frescuras, que eu quero dar uma olhada nessa sua ideia também. Aproveita também para você se inscrever aqui no canal, para acompanhar todos os vídeos aqui, vídeos de organização, de decoração, faça você mesmo, limpeza e muito mais. E se você quiser dar sugestões de vídeo, é só deixar nos comentários aqui embaixo. Gente, um super beijo no coração, muito obrigada pelo carinho de todos. Eu te vejo no próximo vídeo.